verdade. Cheque, but I know that only a What you do? Vamos consertar isso. Traga seus E barcos. you look like the light. Well done. What's the show? It's cool. Wow, look at it. Look at you. Then today, I saw this wooden please. I know stupid. Eu não sei falar inglês. Yay! Abaixei o aplicativo, só que meu pai não vai deixar eu acho porque eu tô no celular dele. A gente tá na mesma conta, isso que é o problema nas nossas vidas. Isso não faz sentido para as outras pessoas. Na verdade faz, né? Eu não sei. Agora sabe como me sinto quando entra na sala, gatinha. Se não acharmos um jeito de escapar, tá bom, Ok, vamos meu pai não vai deixar eu saber isso, eu sei. De todos, lembre-se do Léo. Você Tá, me tá, tá. mentiu, então deve estar em plena posse da sua biônica. Verdade. Então não foi Mas nada outra mente, tirou a coisa. gente daqui. Não, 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 não. What the fuck? What the fuck? Meu Deus. What the fuck was that? Tô só espionando uma pessoa. Não, tô espionando uma pessoa. Que o cabelo, que eu achei o cabelo dele um pouco feio. Ok. Mas. What the fuck? Vocês estão na grama, mano. Eu, é como, mas what the fuck? Cadê seus cumprimentos? Olha a minha cara de decepção. Ainda já ia fazer a mesma coisa, mas não assim. Eu só. Não podia só fazer uma coisa mais comum, caramba. Nem eu, cara. O que é Patrick? Eu não sei escrever frente direito. Meu. Você é pau, meu. Pau. Tá, então. Ah, quer dizer, muito importante. Isso aqui é baby, what the fuck? What? Please, what's the fuck? Ok. Isso aqui é mais estranho do que. Isso aqui é mais. Isso aqui é mais estranho do que isso daqui. Ok. Ah, isso é um pônei. Vamos assistir o vídeo, gente. Please kill me. Vamos assistir o vídeo. Eu não sei se é um vídeo. Tá. Não tá indo, então. Então deixa. A gente na escola, isso acontece. Como que você me vai tirar selfie? Na verdade, está tirando selfie de si mesmo. Mas primeiro, eu não sei, eu tô brincando, tá, gente? Mas ele pode estar tirando foto de si mesmo. Primeiro, ele verifica se tá tirando foto de si mesmo. Então, ele acaba dizendo, ah, não, tá tirando de si mesmo. Ele tá tirando de si mesmo. Então, faz isso na escola, gente, na hora do recreio. Ou saída da escola. Ou na faculdade. Ah, qualquer coisa. Esse aqui vamos ver o site, né? Vamos ver o site. Eu tô batendo no sofá, gente, se vocês quiserem saber. Mas, gente, carrega, quero ver essas imagens. Obrigada! Ah, conheço esse site, é do negócio lá que eu vejo. É muito louco. Tofa. Verificam, Tofa. Verifiquem, é muito bom. Eu quero falar uma coisa muito interessante pra vocês. Ei, volta, volta. Então, essa pessoinha aqui, esse ser humaninho, sou eu, só que de cabelo cacheado. Essa aqui. Essa daqui é uma ser humaninho que parece eu. E aí fica no meu Google Mais. No meu PSQF, vocês vão ver. Tá na minha capa do meu canal. Sou my happiest boyfriend. Como se eu achasse o meu boyfriend? Hated. Eu não sei ler inglês, eu não sei, não fiz curso nem nada. Vai, canhão. Nossa. O Todd do Edward é o único baixinho de lá.
Marcos é um androide biônico. É, Tony. E você é um cara de meia idade. É bom ver que você tá atualizado. Oh, não. Sei lá o quê. Fax. O que que tá acontecendo com que eu não tô aí? Na verdade, nunca tô aí. Faz esse bom sentido. Ed, cadê? Ed não, né? Ed. Não, eu disse que eu tô. Vou ficar na boca. Não, de cacupia não. Tu é do Oni mesmo. Tá, então a gente vai. É, né? Eles são meninas. Conversa com os milho virou aqui. Tá, volta. Então, tira isso aqui, né? Aqui o vídeo. Vamos ver esse vídeo. It's time to stop. No more. It's time Nossa, to stop. Nossa, a gente tinha que ver esse vídeo pra nada. Eita, peraí, tira no Google, sou muito burra mesmo. Então esse vídeo vai acabar por aqui, por quê? Porque assim. Aqui está meu canal, lindíssimo. É brilhante, estão quase chegando a 48 inscritos. Thank you. Tem concurso aí, gente. Quase ninguém comenta meus vídeos. Quase só. Quase ninguém, mas antes que eu não sou. Então tchau, gente.